Estamos aqui na Cachoeira Véu das Noivas. Olha que visão maravilhosa desse lugar. Olhem, acompanhem aqui essa visão. Lindíssima, lindíssima, lindíssima. Olha a parasita nessa árvore, que lindo. Muito lindo mesmo. Um lugar maravilhoso. Sintam aí, ó. Escutem o barulho das águas. Mas dá uma olhada nessa cachoeira Véu das Noivas. Esse é o local aqui em Poços de Caldas. Véu das Noivas, então, a cachoeira